Bom dia, pessoal, começando mais um vídeo aqui para vocês diretamente da rua, vendendo aqui na nossa cidade algumas plantinhas, folhagens, 20, 10 reais a maioria. Olha para vocês verem, coisa mais linda. Essa aqui 5 reais, tá com a florzinha branca. Quartou por aqui. Mais tarde vai chegar plantas novas pra gente, vou filmar para vocês. Olha esse calagem, que bonitinho, gente. 5 reais, cachepô colorido, 5 reais também. Suculenta, olha que linda, gente, 10 reais. Mais caládium, 5 reais. Essa folhagem aqui, que lindinha, gente, 10 reais. Essa outra aqui também, 10 reais. Muda de costela de Adão, 5 reais, gente. Ó, pendente, já tá caindo. Essa outra begônia aqui, 10 reais. Begônia gripó. Tava 15, agora baixamos pra 10. Pra sair, só tem duas unidades, eu acho, também, gente. Essa outra folhagem aqui, linda, 10 reais. Só soltou folha nova. Mostrando as outras coisinhas. Esse mês de maio, mês das mães, muitas promoções, gente. Essa bandeja aqui, 5 reais, qualquer uma plantinha aqui dentro. Tem a asa de anjo, mudinha, peperona melancia, castelinho, esse outro cactus, orelha schwerk, essa outra begoninha, 5 reais qualquer uma, gente. Comigo ninguém pode, 15 reais esse daqui, gente. Tá bem grande, bem bonito. Ignore os barulhos, né, que já estamos no centro aqui. Agora são 7 da manhã, então já tá pleno movimento. Essa cuia linda aqui, gente, olha, 15 reais. Muda de antúrio, 15 reais também. Essa alocácea aqui, 10 reais. Essa outra também, 10 reais. Também 10 reais essa outra planta aqui, gente. Olha pra vocês verem, chifre de viado, 20 reais. Essa outra plantinha aqui, 15 reais, folhagem. Begônia asa de anjo, 15 reais. Árvore da felicidade, 10 reais. Aquela folhagem ali linda, 10 reais. Justiça rosa, 20 reais. Olha essa rosa do deserto, que linda, gente. Que perfeição. Apenas 25 reais, olha pra vocês verem. Muda de violeta, 5 reais. Coração emaranhado, 15 reais. Olha essa glauconia branca, gente, que linda. 10 reais na cuia, já com alça. Olha essa suculenta orelha de elefante, gente. Enorme, gigante. O vaso dela é um pré-vaso. Não, na verdade, nem um pré-vaso. É um vaso melhor. É, de 1 litro e pouco, mais ou menos. Quase 2 litros. Ela tá 50 reais, gente. Muito linda ela, muito grande. Também temos essa bandeja na promoção, 5 reais apenas. Essa outra também, 5 reais apenas. Olha que coisa mais linda, gente. Cactos e suculentos na promoção esse mês de maio, pro dia das mães. Essa outra glauconia roxa, 10 reais na cuia também. Olha essa aqui que lindinha, 5 reais. Cachepô laranja também, 5 reais. Agora estamos na bandeja de 10 reais, gente. Tem aqui a Black Prince, rabo de gato, rabo de macaco e outros cactos raiz próprio. 10 reais cada um, gente. Outra suculenta ali, gente, 5 reais. Essa bandejinha aqui na promoção, 3 reais. Cactos. Nos vasos pote 9, coloridos. Rabo de macaco na cuia, 20 reais. Rabo de gato, 20 reais. Mais o cachepôzinho laranja, 5 reais. Até dali, rabo de gato e macaco plantado junto, 30 reais. Esse gato aqui, grandão na cuia, 30 reais também, gente. Olha pra vocês verem. Muda de rosa deserto, apenas 25 reais. Muda de cajamirim, 20 reais. Muda de coqueiro lá atrás, 20 reais também. Olha essa linda, gente, essa suculenta. Coisa mais linda, gigante, 30 reais apenas, gente. Coisa mais linda. E por último, esse croton lindo também, 20 reais apenas. A gente tá aqui na beira do rio, vendendo a nossa cidade. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação, gente. E é isso aí. De tarde, chegando as plantas, vou filmar para vocês as plantas que chegaram pra gente para as vendas de quinta-feira e pro dia das mães. Deixa o like.
Para quem fica perguntando, a gente é do estado do Espírito Santo, no interior. A gente mora numa cidadezinha do interior, a gente vende nas ruas e no centro, nossa pequena floricultura é em casa. Siga a gente no Instagram, floricultura, arroba lírio do vale. E é isso aí, gente. Quartou por aqui. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.